A alma estava abatida e perturbada, e o salmista mostra todo o seu sofrimento e a sua angústia. Versículos 5 e 6: por que está abatida a minha alma e por que te perturba dentro de mim? O versículo 6: ó meu Deus, dentro de mim a minha alma está abatida. E se a gente ler o versículo 11, ele vai dizer a mesma coisa: ele estava desesperado, ele estava sem ânimo, ele estava sem força para continuar a vida. E tem muita gente assim, e tem muito crente assim, sem ânimo e sem força para continuar a vida. É uma sensação terrível passar pelo túnel escuro das questões emocionais. O salmista chega no versículo 7, ter a sensação de afogamento. É aquela pessoa que tem crise de ansiedade e ela acha que vai morrer. Ela tem um sentimento de morte, parece que vai morrer, sentimento de afogamento. O salmista diz isso no versículo 7: um abismo chama outro abismo, ao ruído das catatumbas, todas as ondas vagas têm pesado sobre mim, ou seja, todas as ondas vêm sobre mim, eu estou afogado, eu não consigo respirar, eu não consigo sair daqui, eu estou afogado nessas águas. Um abismo chama outro abismo, diz a Bíblia. Uma situação terrível vai agregando junto a ela outros problemas maiores. Provavelmente, olhando para esse versículo, Friedrich Nietzsche disse a seguinte frase: quando você olha para o abismo olha de volta para você. Dá uma sensação de medo, dá uma sensação de desespero. Ele mostra no versículo 7, e o versículo 10, vou pegar só uma parte, ele diz assim: como ferida mortal em meus ossos. Olha aqui para mim, os seus ossos, está no seu físico ou no seu emocional? Tem gente que não sabe onde estão os seus ossos. Os seus ossos, vou melhorar, os seus ossos estão no seu corpo físico ou nas suas emoções? Físico, ninguém tem osso na mente. Físico. Então aqui ele está dizendo que as dores físicas, as doenças físicas que se originam pelas questões emocionais, as pessoas vão sobrecarregando na sua mente, na sua alma, a angústia, o medo, a depressão, e ela vai tendo sérios problemas no seu organismo. Ela faz os seus exames de rotina e dá tudo alterado. Ela começa com alguns problemas que parecem simples, mas quando a alma adoece, o corpo padece. Hoje é muito comum você chegar ao médico com alguma enfermidade e eles perguntarem: você é uma pessoa muito ansiosa? Como que você está emocionalmente? Porque a ciência sabe que a maioria das doenças tem origem no seu físico ou na sua mente. E essas doenças no seu físico têm que ser tratadas, sim, mas muitas vezes ela é tratada de forma paliativa. E o problema está nas suas emoções, então ela não consegue vencer esse problema. Às vezes a pessoa toma, por exemplo, um remédio para ajudá-la, que às vezes é necessário. Ela vai tomar um remédio, um calmante forte, que tem muitos por aí, não vou dizer a marca, tem gente que faz uso errado por conta própria, de remédio, tarjas pretas. Porque está ansiosa, está com medo, está angustiada, aí toma alguns remédios, dá uma sensação de alívio. Eu vi alguém uma vez dizer para mim assim: ao tomar um remédio, tarja preta, apenas um calmante, isso aqui parece o dedo de Deus. A pessoa disse assim: isso aqui me traz paz, e vai tomando posse daquilo, de um medicamento que é importante em determinado momento, mas que não vai tratar o problema, apenas amenizar os sintomas. Se a pessoa tem a necessidade, vai pegar uma prescrição médica para um calmante,
na medida que o médico achar necessário, para dar uma estabilidade, para tratar as questões emocionais. O antidepressivo vai tratar as questões emocionais, o calmante não, mas a pessoa se aposta dele, consegue dormir, consegue ficar bem, mas isso a longo prazo vai trazer vários prejuízos e vários problemas para a tua própria vida, saúde, problemas que talvez ela nem imagina agora, mas são questões complicadas. O salmista estava dizendo e mostrando isso, ele disse: esmagalha-se-me os ossos. Ele está falando de um sofrimento resultado das questões emocionais no seu corpo, aflições na alma resultam em dores físicas. Quem tem, por exemplo, uma gastrite, quando a pessoa fica emocionalmente abalada, ela sente logo que alguns segundos ou minutos a reação no seu organismo, ela sente o aumento dos gases no seu estômago, as eruptações começam de repente, os pequenos arrotos, o seu organismo reage, o seu estômago reage, ela tem às vezes dores de cabeça, e essa dor parece que não passa. É muito comum a gente ficar bravo, nervoso, ansioso, angustiado, os nossos ombros começam a sentir. E se a pessoa tem algum problema relacionado à sua coluna, a tendência é aumentar se ela vive naquele estresse, naquele tempo todo, dores na nuca, são dores comuns às vezes do nosso dia a dia, e com o passar do tempo a gente se aposta delas e a gente não busca uma ajuda. Eu pego o meu carro, você pega o seu carro e vai viajar. Você está dirigindo, de repente vai crec, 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 crec. Você não continua a viagem. Você para saber que raio de crec, crec é este no seu carro. E se você não parar para ver o crec, crec, talvez lá na frente caia uma roda. A gente leva o carro para a oficina. Agora o nosso corpo, a nossa saúde, a nossa questão emocional, tem gente que não faz nem crec, crec. Ele anda e faz... É um barulho só, mas ele não para. Ele vai empurrando com a barriga. Vai chegar uma hora que a barriga vai acabar. O que você vai fazer? Não param para cuidar da sua saúde emocional. É o que está dizendo o salmista. Problemas, sofrimento na sua vida. Pastor, mas que salmo sofrido, hein? O salmista aqui realmente perdeu a alegria de viver. O salmista aqui está sofrendo. Está na hora dele morrer. Ele está com sentimento de morte. Mas se a gente analisar bem o salmo, nós vamos ver que o sofredor, o salmista, perdeu momentaneamente a alegria, mas ele não perdeu a esperança. Nós vamos ver que ele perdeu a alegria, mas não perdeu a esperança. O Salmo 42 não apresenta apenas o túnel escuro da depressão, mas ele indica um caminho para sair dele. É claro que esse caminho, vamos falar de ordem religiosa, vamos falar de Bíblia, palavra de Deus, já aconselhando as pessoas a buscarem a ajuda sempre que necessário. A primeira coisa que eu preciso fazer para vencer esses males é mostrado no versículo 1 e 2. Ele falou de sofrimento, não falou? Mas ele começa dizendo: como a corça, como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti. A minha alma tem sede de ti. Ele começa dizendo: a minha alma tem sede do Senhor. Assim como a corça suspira pelas águas, eu também quero estar na tua presença. Então a primeira coisa, nós precisamos buscar beber em Deus, beber da água de Deus. Olhar para Deus e saber que a situação que eu estou passando pode ser caótica, mas eu preciso ter esperança. Se tem uma coisa que o salmista mostra em todo o Salmo 42 e 43, que é uma continuidade, é esperança. Ele então diz que tem sede de Deus, e buscar em Deus é importante, mas algumas pessoas têm buscado a solução em águas de poças lamacentas.